Olhos de coruja, orelhas de elefante, pois essa história é muito interessante. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" "Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho.